Mas vocês com as redes sociais de vocês, vocês são bem ativos? Como que é? Ou vocês são mais... É só posta trabalho. Mano. É só trabalho. Nada de pessoal, só pessoal. Trabalho, só entretenimento mesmo da nossa música mesmo. E o nosso lifestyle, porque a gente quer incentivar pessoas a entenderem mais o nosso universo e, se quiserem, participar também disso. Tipo, assistir, vou tomar um lifestyle, tomar aqui com o Rolê com esse cara, postei comigo com o Igão. Por exemplo, bora dar um rolê no... Tô aqui com você, vou ficar perturbando. Caralho, papo reto, mané. É... Verdade, aqui no celular. Vocês conversando, isso é deselegante. Isso é deselegante. Tá com a pessoa que tá com a... Mano, não, isso aí me dá raiva. Pô, não, mano. Eu também não gosto, não. Sou estressado com esse bagulho, mano. Tô dando papo uma pessoa. É, porque eu já não vou fazer isso, né? Mas se fizer, caso façam, não façam, tá ligado? Porque... Pô, o dia tem 24 horas, não tem como tu ficar preso no seu celular e só. Por exemplo, então... uma coisa é nós dar com a Emmet, com a Egão. Bora dar um rolê ali no shopping ali, pai. Nós vamos fazer um videozinho nosso, pá, do nosso lifestyle. Acabou. Agora nós não vamos ficar, pô, gostoso, pai. Toda hora no celular, arriscando bagulho, toda hora papo, não, mano. Isso é inadmissível. Você nem muito mexer celular, mano. Papo reto. Sou nesse quesito. Você pede ajuda pra poder. Tá ligado? Como é que faz essa parada aqui? Papo reto, mas você mexe muito celular, não, assim, não. Eu também não quero. E isso que eu ia te perguntar, mas também você não faz questão, né? Não, bagulho é. Mas faz bem, mano, porque a internet hoje em dia é. Consome teu tempo. Às vezes tu acordava, eu orava, tomava o café da manhã. Tu acorda 8 horas. Vamos supor, tu acorda 8 horas. Tu entra na merda do celular, tá cheio de notificação porque você tá agindo no teu trabalho, entretenimento. Tu vai parar 1 hora da tarde lá mexendo no celular, mano. Tu não ora, tu não arruma a cama, não toma café da manhã, porque nem tem um celular. O dente. Fica com o maior bafão mexendo na tela. Tá, e essa praga de TikTok aí que eu vejo com um monte de gente tá ligado? Caraca, mano. Perdendo só tempo. Praga no sentido, tipo, de perder tempo. Porque o TikTok é quesito de trabalho, ele é muito bom. Muito, mas muito, tu passa às vezes na rua, tá vagabundo, tá ligado? É o tal do vício. Tudo que vicia é ruim. O padre, tava subindo ali no pé do morro lá, na minha área, bala comendo e ninguém fazendo vídeo de TikTok no meio da rua. Não, é a bala comendo? A bala comendo, bala comendo, pai. Eu falei, ah, mano, que isso. O carioca, ele... Mas também esse ser pai tá humano, mano. Não é o carioca, não. Ser humano. Não, é meio maluco. Não, é porque, tipo, acostumado é porque a forma que o tráfico do RJ funciona no quesito de armamento bélico é muito doido. Mais do que qualquer outro lugar. Certeza. Tá ligado? Sim. Então a bala come mesmo, de verdade. Tá ligado? Tu vai ver vários couro come pelo Rio de Janeiro, tá ligado? Vários de boca, assim, o lugar de no morro com vulgo, o couro come. Devido a isso, que a bala come mesmo. Então, por mais que a rapaziada seja acostumada, a gente não vai se botar na frente da bala, né, Pique? Mas tá acostumado. Tá, a bala tá com a norte aqui. Pô, mas aí, o que aconteceu com aquela vez lá, mano? Pô, tu pegou minha garrafa? Tipo, a bala acabou de comer, depois de 5 minutos, tudo normal. É, tudo normal. Vamos descer. Esse bagulho de fechar estabelecimento. Cara, a gente, por exemplo, eu não sou de São Paulo, sou de Belém, mas a gente de São Paulo, vem muito carioca aqui e conta essas paradas, a gente fica tipo, mano, é sério? É isso mesmo? É os bagulho rolando solto e tipo... Vida que segue, tá ligado? Nosso contato que nós, pô, Pique, na moral. Tá maluco. É muita coisa. Vai ficar tudo se gozando. Muita coisa. O bagulho é muito doido, mano. Muito doido. Eu não. A gente não faz. Aqui em São Paulo o bagulho pega. Não, mas é outra forma. É. Outro modus operandi. Aqui tá os caras. É mais discreto. O negócio aqui é tipo assim: o banco e os caras vêm preparados o Pique Metal de Lug, mano. O cara não brinca aqui, tá ligado? Tem bagulho de chegar com HB20 e render na porta de banco não aqui. O negócio aqui é tipo, é pra dar certo ou dar certo. É. Tá ligado? Lá tudo quando se tem armamento bélico. É porque eu vejo aqui em São Paulo, quando tem armamento bélico, é pra isso aí, mano. Lá não, lá o armamento bélico é mais explanando mesmo. É guerra em zona urbana. Você é louco, isso, mano. É guerra em zona urbana. É guerra em zona urbana. Lá o bagulho é doido, mano. O bagulho, mas também não é esse terror. Tudo, é terror pra quem na verdade, pra nós não é. Porque, tipo assim. Pro desconhecido é. Pra desconhecido vai ser, porque tu não sabe onde tá, nem você sabe onde tá, vendo bagulho. Mas procedimento pra gente que já sabe já do sabe macete. Como chegar, como sair, por onde ir, por onde for. O negócio é ter disciplina, não deixar mancada na pista, nem mancada no morro, pai. Tá ligado? Sim. Isso é o mais importante, disciplina. É o mais importante, tá ligado? O que nós a gente preza muito é o respeito, mano. Isso. Nosso respeito acima de tudo. Nós não faz nada que vai. Pode ver que ela não fica de brincadeira, de bababá. Por causa disso, a gente preza muito o seu respeito. Sim. Porque com respeito, você entra e sai, mano. Você não pode ter dinheiro, você não pode ter nada. Mas você tem o respeito, esquece, mano. E outra, o respeito, você enxerga as coisas com respeito. Quando você tá com respeito, você tá enxergando tudo. Porque tem várias atitudes ou faltas de respeito que tampam o que aquilo é. Tu não consegue enxergar, assim. Às vezes você é muito brincalhão, você acaba não pegando os pontos de maldade. Sim, às vezes você sério até demais e você não vê quando a pessoa tá sendo realmente tranquila contigo. Então quando você respeita tudo e todos, tá ligado? Você consegue ter uma visão mais clara de como as coisas são.
Então, por isso que o respeito é muito importante. Muito importante. Tá, abre a visão de tudo pra tu, mano. E isso vocês conseguem trazer pra música de vocês? Porque, tipo, sim, a sim. música de vocês, mano, eu, porra, ouvi o álbum inteiro, eu escuto pra caralho. É uma parada, por exemplo, Fragrância, é uma música que eu amo. Cara, e, Fragrância tipo, é uma música também que eu amo. Fragrância, mano, nossa, mano, eu boto essa música. Nossa, mano, que tá, pega o perfume que tá lá, né, mano? Guardadinho. Tem, bom, mano. Já, né? Essa música pra mim, eu, tipo, e são músicas que vocês soltam que eu falo assim, porra, mano, olha que música da hora, mano. Diferente, cara, falando de perfume. Não é um bagulho, mano, forçado pra ficar comercial. E não é um bagulho obsceno pra poder ganhar visualização. É isso, o nosso aí. Pique, é a nossa música, nosso estilo de música. Sabe aquela musiquinha, porra, eu vi. Eu conheci com a remix com o Lennon, depois eu fui ver a original. Uhum. A original, a primeira, assim. E eu falei, nossa, olha a vibe da música, tá ligado? Tipo, porra, o cara tá falando de perfume, de... Pô, que diferente, e olha, tá ligado? Nós vem do bagulho doido. Nós vem do milhão. Então, do é isso aí. Doido. Vocês podiam ficar falando uns bagulho ver, muito, mano. Se não quisesse pesado. Falar. É que nós falamos. Favela pra nós é muito mais que, tipo, nós falar que tá acontecendo droga, arma e as paradas. Tá, até porque nós que é o bem da nossa favela, né, compadre? Tá ligado? Nós não vai ficar aumentando esse lado. E é que nós falamos a verdade essa, né, mano? Se tu acha brabo que nós fala, imagina que nós não conta. Tá ligado? Tem muito bagulho que nós não conta. Não vai contar pra esses curiosos, né? Que eles são tudo curiosos, quer saber. Mas não se conta, tem coisa que não se fala, compadre. Outra, crime é discreto. Não existe esse bagulho, tipo, crime é discreto. Então fique com isso. Ah, bagulho que eu tô com isso, eu tô com aquilo, eu sou do fundamento desse bagulho, mano. Papo furado. É o cara mais fraco. O cara que chega com o bagulho é o cara mais fraco. O que mais canta de galo é o mais fraco. É o mais fraco, mano. O pessoal também que foi fazendo rap aí falando que pai vai... Pulga de bunda. Tá ligado? Nada que... Ah, aquele bagulho que nós já falamos até em outros podcasts. Tem que sustentar a bronca. Sustentar a bronca. Digo, faz o bagulho sem pensar, depois não consegue sustentar a bronca. E quando é cobrado, depois a tropa é que é violenta. Mas o cara tá cavando a própria cova ali, pique. Tá ligado? Sim. E tipo, é o que eu falo, mano. Não é problema. Você tem que enfrentar a tua própria vida, mano. Você vai ficar mentindo, você vai ficar... Até porque é o que eu tô falando. É, cuidado com o que fala, mano. Que falando até um bagulho bem sério agora, palavra tem poder, compadre. Tá ligado? Sim. Palavra tem poder. Muito. E palavra é um bagulho muito sério. Até porque o Eterno não fala do dom da palavra. Palavra é isso que a gente fala, mano. Então, tipo, a partir do momento que você tá falando de uma realidade que, a qual pessoas morrem, a qual estão perdendo vida, a qual estão sendo sacrificadas e tudo mais, a teu ganho próprio, pô, isso é uma mancada, rapaz. Isso é uma mancada, porque não é o parente deles que tá morrendo. Não é o amigo deles que tá morrendo. Nem a filha ou o pai deles que tá morrendo. Eu não concordo muito com essa parada, tá de tipo, passar muita vivência de quem é bandido, pra, porque... O bagulho é mó tristeza, mano. Agora, tipo, mano. É uma ilusão, né? Uma ilusão, o cara tá é lá triste, na boca, porque, pai. Tá ligado? Por mais que há pessoas aí, né, começam, ah, tá na vida errada, mas o cara tá na vida errada, é ser humano e o cara vai morrer, mano. De uma forma, tipo... Que nenhum ser humano merece. Por mais que ele tomou a escolha dele, tá ligado? Como é que eu vou ficar cantando um bagulho? Sendo que eu nem vivi o bagulho. E outra, tá, tu acha que não sabe que tá na vida errada? Tu acha que ninguém sabe que tá na vida errada? Prefiro esse pique aí do que ninguém falar que é isso e aquilo. Por exemplo, falar que a polícia tá tomando as atitudes erradas. Você usando a lei certa pra fazer o bagulho porque errado. Porque bandido não fala que tá certo, não. Agora os outros falam e fazem o errado. Com certeza. Tá ligado? Então, tipo assim, o cara sabe que tá na vida errada, compadre. Não é defendendo o papo não, mano, mas é o papo reto mesmo. É, sabe que tá na vida errada, sabe que pode morrer a qualquer momento. O bagulho é uma tristeza, mano. O que nós vemos mesmo, é vários, tipo, tem nossos pontos felizes, tem vários bagulhos que são valorizados, tem que ser valorizado. Mas também é muito bagulho, é muita história triste, pique. É uma bagulho, né? Morte, quando nós falamos morte, bandeira não de uma é... forma, tipo, como se o crime fosse algo... Tá ligado? Caralho. Legal. O pior, que é pra ego próprio, né? Nem pra valorizar a facção no respectiva música ali. Ou nenhum ponto de lealdade. Porque dentro do crime ainda tem outros pontos de lealdade. Mas, tipo assim, é pra benefício próprio, é pra ego. Pra falar pra sentir que eu sou mais rapado do que tu. Sendo tá que correto. Não é nada. O pior é ainda, quando não é nada. Não é nada. A bala vai comer, vai peidar. Tá ligado? Vai tá lá no apartamento na Zona Sul e só brotando no morro pra fazer clipe, pai. Tá ligado? Tu fez dinheiro e saiu da favela. Vocês vão ouvir a Águia várias verdades, fiquem tranquilos. Quando? Tranquilo.